Polícia Nacional Timor-Leste resiste a caso de acidente de tráfico, a modo que lhe manulurassem rito e arrelaram durante a semana. Ba jornalista Cyril Hussey conferência imprensa e edifício comando-geral PNTL Kai Kolidili. Porta-voz comandante-geral Polícia Nacional Timor-Leste, superintendente C. Fernando de Araújo Hateten. Polícia registra incidente Cyril Nebe acontece a Rui Aloron Sanur Resin Lima, Toloro Ronulo Fulan Janeiro Tinane, Hamutuk Lima Nulo Resin Hito. Incidente Lima Nulo Resin Hito ne composto Hussey caso de violência doméstica, assalto malo, baco malo. Ameaça malo, tudo malo, não ofensas integridade física simples. Cara que informa de, que você roubou, que está durante a semana de Laran, a Rússia, dia 15, todo dia 20 de janeiro de 2021, total incidente, 57 casos. Violência doméstica, saúde sem rua, assalto, 11 casos, paco malo, 10 casos, ameaça, 4 casos. Ofensa de física simples, 15, tudo malo, rua. Domina ali uma violência doméstica. O mesmo acontece e tinha que ter lá no tono. Nemos a tuta nia semana ne pente almos registro caso acidente tráfico hamutuk hat nulu. O si caso acidente ne na indo nulu resin hat kane kaman non na lima kane todan enquanto caso mate la iha. Acidente de bem que acontece em Moça Rua, dia 15 de 20 de janeiro, total 40 acidentes. Dois acidentes. Conava Cane Kman 24, Cane Toran 5, de bem que guarda mate, durante de janeiro, fevereiro de janeiro, né? Se deu aqui. Tô ruim, tô em dor. Tô em dor, não tô em dor. Tô, por acidente. Nem bem, mas me retorno assim. A meta Rússia de direção de trânsito nacional. Polícia mostrou sobre a jovem Cira, tu labela estraga sinais de trânsito Cira e redala público no jardim Cira. Se vanhira estraga facilidade público, se retam pena prisão, tina rua, to tina valo, no multa. Reportagem, Agus Lero, TVE.